Eu sou a Maria e você está no Maria Quer Viajar. Hoje é o segundo dia do Desafio Criativo e o meu desafio é falar 5 palavras que eu amo. Eu vou mudar um pouquinho no final e vou fazer um plus falando 5 palavras em português que não tem tradução em inglês. Eu acho que vai ficar mais divertido e vai parecer mais com a minha realidade, então vamos pro segundo vídeo. E não esquece de deixar nos comentários quais são as suas 5 palavras favoritas que eu quero saber, hein? A minha primeira palavra favorita, se você assistiu o vídeo de ontem, você vai saber. Se você não assistiu, quando terminar, eu vou deixar aqui nos cards, em algum lugar desse vídeo, pra você assistir o dia 1. Eu tenho problema com os números, não sei se você já reparou. A minha primeira palavra é comida. Eu amo essa palavra, porque toda vez que alguém me fala, vai ter comida, vamos comprar comida. Falando em comprar, a minha segunda palavra favorita é comprar, porque eu amo aquela sensação de ter uma coisa nova. Sabe quando você vai numa loja e aí você vê aquelas partes de liquidação? Eu moro aqui em Dublin, na Irlanda, e tem uma loja aqui da Primark que o nome aqui é Pennies. Estranho, né? Mas eu amo a loja. E tem umas plaquinhas vermelhas, assim, escrito Reduction. Tem até uma foto lá no meu Instagram que eu registrei isso. E quando eu vejo aquela plaquinha Reduction, meu coração até dispara. A minha terceira palavra é... alegria. Não precisa nem falar, né? Eu sou a empolgação em pessoa. E essa eu quero ler pra vocês o significado da palavra alegria. Alegria, estado de viva satisfação, de vivo contentamento, prazer. Então a minha quarta palavra é arte. Por quê? Porque eu acredito que o ser humano em si já é a personificação da arte. A forma como a gente fala, a forma como a gente manifesta as coisas, se expressa, se mexe. A forma como você vê o mundo é a sua interpretação de arte. Ai, então tá. A quinta palavra e última... é tu. Eu sei que é estranho, eu não sei explicar por que essa palavra tu é tão... eu acho ela bonita, ela é favorita pra mim. Eu gosto de substituir você por tu. Então a maioria das vezes, se eu tiver de bom humor, ou se eu estiver me expressando com carinho pra pessoa, eu vou falar tu. Tu vai, tu quer, comprei isso aqui pra tu. Nossa. Comprei isso aqui pra tu. Que frase linda! E agora, eu quero falar pra vocês uma palavra extra. Que é, já terminou os 5, mas é escangalhar. Eu amo essa palavra. Escangalhar. Amo essa palavra. É uma palavra diferente, quase ninguém usa. E toda vez que eu falo ela, alguém ri, alguém acha estranho, alguém tem uma reação interessante. Escangalhar nada mais é do que estragar. E agora eu vou falar aqui rapidinho 5 palavras em português que meio que não tem tradução em inglês. Você deixa aí nos comentários se você souber a tradução, souber como que fala essa palavra em inglês. A primeira palavra é apaixonar. Não tem em inglês uma palavra que diga que você está na fase da paixão ali, antes do amor. A segunda palavra, essa eu acho que muita gente sabe, é saudade. Em inglês nós podemos dizer I miss you, mas miss you é sentir falta, não é bem saudade. E a terceira palavra é xodó. Xodó é... o que é xodó? É quando você vai falar pra alguém com carinho, tipo assim, essa pessoa é meu xodó, essa pessoa eu tenho carinho por ela, ela é muito querida por mim. Em inglês não, eu não conheço uma palavra que tenha tradução de xodó. A quarta palavra é futevôlei. Futevôlei é meio que um esporte brasileiro. Eu lembro de ver as pessoas jogando isso lá no Rio de Janeiro. É uma mistura de futebol com vôlei, né? Um vôlei de pé. Eu não sei se eu posso falar isso. Mas eu acho que é essa a definição, um vôlei de pé. E não tem essa tradução em inglês. E a quinta e última palavra é cafuné. Isso mesmo, cafuné. O que é que significa cafuné? Em inglês não existe uma palavra que signifique que você vai passar os dedos pelo cabelo da pessoa. Enfim, essas foram as 5 palavras. Se você sabe a tradução, deixe nos comentários. Não esqueça de me falar quais são as suas 5 palavras favoritas. Ah, nossa, não esquece de se inscrever.
ver com os amigos. Nossa, tá uma menina doidinha lá na internet fazendo um desafio de 30 vídeos, blá blá blá. Vamos assistir essas coisas, tá bom? Vejo vocês amanhã.